E aí, tudo bem com você? Você sabe quando foi que a minha carreira profissional ela começou a decolar? Os clientes começaram a chegar, eu consegui aprimorar, melhorar cada dia mais os meus serviços. Sabe quando isso aconteceu? Bom, se você caiu de paraquedas aqui nesse vídeo ou nesse canal, né? Meu nome é Adson Soares e aqui eu trato de assunto voltado para design gráfico freelancer e empreendedorismo. E hoje eu quero falar com você um dos principais pontos, né, que me fez avançar e me faz avançar até hoje, cada dia como um profissional da área criativa. Você se lembra daquela discussão chata que sempre havia em grupos de Facebook, em grupos de WhatsApp, Corel, Illustrator, qual o melhor? Quem trabalha com Corel é amador, quem trabalha com Illustrator é profissional. Ah, depois que você começar a mexer no Illustrator, você não vai mais trabalhar com Corel, não sei o que, toda aquela coisa toda. E no meu início, cara, eu ouvia massivamente isso. O tempo todo tinha alguém falando comigo: por que você não trabalha com Illustrator, hein? Por que você não muda pro Illustrator e tal? Por que você... E isso ficava na minha cabeça. Eu pensava que eu nunca iria me tornar um profissional porque eu trabalhava com CorelDRAW. É um pensamento meio até fraco, né, da minha parte. Mas é aquela coisa, você não tem experiência, você tá entrando de paraquedas em uma área totalmente desconhecida. Você ouve as pessoas mais experientes, né, por assim dizer, falando essas coisas, e às vezes você toma aquilo como uma verdade. E isso é uma coisa tão séria. Você precisa analisar muito bem as pessoas que você acompanha, as pessoas que você segue, porque, cara, nada que eu falo aqui é uma regra não, saca? E tem muita gente aí na internet ditando regras mundo afora e muita gente seguindo e quebrando a cara. Então você precisa saber a quem você ouve, né? Quem são as pessoas que você está seguindo e ouvindo. Tem muita gente falando coisas aí que talvez funcionou para ela e que não vai funcionar para você, saca? Ou que deu errado para ela e que não vai dar para você. Então você precisa ter essa balança aí na sua cabeça para entender, né? Ser prudente o suficiente para entender a quem você deve ouvir, o que você deve ouvir, em que circunstância, em que situação. Enfim, vocês entenderam. E por um bom tempo, sabe? Eu não sei quanto tempo, assim, especificamente, mas por um bom tempo eu alimentei isso dentro de mim, eu coloquei isso na minha cabeça. Eu nunca vou ser um profissional, eu abri o Illustrator e não conseguia mexer nada. Mas quando eu abri o CorelDRAW, eu conseguia me identificar. Eu conseguia me achar ali dentro, eu conseguia criar as coisas, sabe? Pelo menos ficava bom pro meu ponto de vista. Hoje eu percebo que nem era tão bom assim, mas veja bem, era melhor do que não criar nada, saca? É uma coisa que eu sempre falo aí, o feito é melhor do que o perfeito. Primeiro você faz, depois você aperfeiçoa. Então eu ficava naquela, eu abri o Illustrator e não sabia mexer. Hoje eu ainda consigo fazer muitas coisas no Illustrator, mas não é o meu programa principal de trabalho. Mas o que eu quero te dizer aqui, para você entender a moral desse vídeo, dessa história, é que por um bom tempo eu alimentei na minha cabeça pensamentos dos outros, que diziam para mim que eu nunca iria trabalhar como designer gráfico usando CorelDRAW, cara, sabe? CorelDRAW hoje me sustenta, eu trabalho com Corel, já tem um bom tempo, é o principal programa que eu uso hoje para criação. Claro que eu uso o Photoshop, né, para poder fazer ali a manipulação de imagem, remoção, enfim, eu trabalho em conjunto. Mas o CorelDRAW domina lá na minha loja, lá na gráfica, tá? Eu uso ele pra tudo, desde as coisas mais simples até as coisas mais complexas. Eu trabalho com o CorelDRAW e é assim que eu pago minha conta de energia, né? Muita gente dizendo, ah, você não vai ser um profissional desse jeito. Bom, eu pago minha energia desse jeito. Eu pago o aluguel da minha casa, eu pago a conta de água, né? O fornecimento de água. Enfim, tudo que eu faço hoje é trabalhando com o Corel. Então isso é um exemplo pra você. Se alguém virar pra você, cara, e dizer pra você assim, olha, você nunca vai ser um profissional mexendo num programinha como esse. Você vai e você pode. Basta que você se empenhe. Se a gente fosse entrar no mérito de diferença entre os dois programas, embora os dois se propõem a entregar a mesma coisa, né, que é um programa vetorial, você sim encontraria, né, na verdade, diferenças que é mais fácil em um e no outro é um pouco mais difícil. Tem coisas que você consegue fazer com mais agilidade em um e no outro você talvez demoraria mais. Tem essas diferenças, mas cada um se enquadra melhor em um tipo de trabalho, entendeu? E pro trabalho que eu executo hoje, eu não tenho a menor necessidade
de trabalhar com outro programa. Então eu estou dando esse exemplo para você aqui com Corel e Illustrator, embora eu não goste nem de falar nesse assunto, mas eu ouvi tanto essas coisas que, assim, por um bom tempo eu vivi desanimado, achando que realmente isso era verdade. E se você tá aí do outro lado, cara, e já ouviu coisas desse tipo, eu digo para você, vai em frente. Se você quer trabalhar com Corel, trabalha com Corel. Mas, claro, nada te impede de estudar outros programas, porque vão ter trabalhos que vai exigir um outro programa que não é o CorelDRAW. E você tem que ter ser esperto, né, o suficiente para entender em que momento você vai precisar do outro e em que momento você precisa do Corel. Mas, por exemplo, eu tenho um trabalho aqui que eu poderia fazer facilmente no Photoshop ou facilmente no Illustrator. Mas como meu Corel é o Corel mais o meu favorito, eu abro o Corel e faço nele, até porque é mais rápido o que eu preciso. Por exemplo, aqui na loja, olha que serviço besta. Aqui na loja, muita gente chega e fala assim: ô Alisson, digita aí uma placa de vende-se. Cara, não dá pra eu abrir o Illustrator e ficar... Não, eu abro o Corel rapidinho, digito, vende-se, imprimo e tá na mão do cliente, ele me paga por isso, R$3. Entendeu? E assim eu faço de 3 em 3 o dia todo, fecho meu dia muito bem, graças a Deus. E com CorelDRAW, entende? Então, para de ouvir essas pessoas que ficam aí cagando regras na internet. E se você acha que eu também tô fazendo isso, então para de me escutar também. Pega aquilo que você percebe que faz sentido, que vai, de fato, ajudar você na sua carreira profissional, beleza? Então, seja prudente para saber aquilo que você ouve, né, e aquilo que você tem que guardar para si, aquilo que realmente faz diferença na sua carreira. Tem coisas que você vai precisar ouvir e descartar. Então, é isso. Foi a partir desse momento que a minha carreira profissional começou a mudar, quando eu parei de ouvir pessoas tentando ditar regras na minha carreira profissional. Então, não estou dizendo que você não deve ouvir ninguém. Foi ouvindo que eu vim crescendo. E até hoje, para a gente crescer, a gente tem que aprender a ouvir. Se você não ouvir, você também não vai crescer. Só que você tem que saber ouvir as pessoas certas. Isso é importantíssimo. Muito bem, meus amigos, eu espero que esse vídeo de alguma forma tenha ajudado você. Ajudou a produção? Será? Tomara. Se ajudou, nem que seja uma palavrinha assim, clique em gostei aqui embaixo, clique em se inscrever para me ajudar a atingir a minha meta de 30 mil inscritos. E por hoje era isso aqui, a gente se vê no próximo vídeo então.